Olha, gente, como ficou, que delícia. A maionese tá assim porque eu não tinha cenoura, mas eu gosto de colocar cenoura também. Esse franguinho aqui no forno, eu fiz com mostarda dessa vez e ficou uma delícia, eu já provei ele aqui. Ideia e dica de uma amiga aí, né? Da Dani. Agora eu vou almoçar, vamos almoçar, né? E depois tem sobremesa também. Olha só, gente, esse bolinho. Já após almoço, minha cunhada nos deu. Vamos saborear, gente, que delícia. Meu Deus, já peguei um pedacinho aqui, ó. Já servi aqui pro maridão, pra mim. Vamos degustar, né? Pós-almoço é sempre bom um docinho, né, gente? A gente ama aqui em casa. Depois do almoço tem um docinho pra comer. Aí ela deu pela manhã, né? A gente tava tomando café, eu disse, não, vamos deixar pro almoço. Porque depois do almoço a gente sempre quer um doce. Então agora, ó, degustar. Meu Deus, que delícia. Oi, gente, bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Que saudade que tava de gravar aqui pra vocês. E tô saindo de uma gripe, né? Então tô um pouquinho ainda. Mas é isso, né? Vou começar esse vídeo aqui com vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Já deixa o like aqui no vídeo, gente, pra ajudar. Porque assim o YouTube entende, né? Que vocês estão gostando do vídeo. E recomenda pra mais pessoas, né? Isso ajuda a gente aqui que grava. Gente, deixa eu atualizar um pouquinho vocês aqui, tá? A gente se mudou, né, de novo pra cá, pra Bombinhas, como vocês sabem. Aí no último vídeo, demorei um pouquinho pra aparecer por aqui, né? Porque eu gosto de aparecer quando eu tô bem, né? Então não tava me sentindo inspirada pra gravada e resolvi não aparecer, tá? Então agora, né, já tô aqui de novo gravando pra vocês. Eu espero que vocês gostem, gente, de me acompanhar aí mais um dia, né? Hoje é segunda-feira, dia 22, eu acho. Tô meio perdida nos dias, mas vou deixar aqui, gente, a data certinha, mas é segunda-feira. E mês que vem, agora, dia 11 de dezembro, a gente tem um casamento, né, da nossa sobrinha. Só pra vocês entenderem, parentesco, ela é sobrinha do meu esposo. Mas é minha sobrinha também. E dia 11 ela casa. Então, eu não vi vestido ainda, né? Vamos ver. E conforme a gente for vendo as coisas, gente, eu vou mostrando pra vocês, tá? Mas tem casório aí o mês que vem. Então, vamos ser padrinhos também. Então, já tô atualizando aqui vocês. E hoje aqui na casinha é organização, né? Segunda-feira sempre de organização. Porque o final de semana a gente aproveita mesmo pra descansar, gente. Foi descanso por aqui. Coisa boa, né? Muito bom.
E ontem à noite não continuei aqui gravando para vocês porque a gente pediu lanche, a gente mais descansou mesmo. Então mostrei um pouquinho do nosso domingo, tá? Mas teve muito mais. Só que tem momentos que a gente tem que largar a câmera e aproveitar a vida. Mas é isso, gente. Eu vou começar então aqui. Eu já deixei ali na bacia uma água sanitária e sabão em pó. Na verdade, dessa vez estou usando líquido. Eu vou mostrar para vocês ali o sabão líquido que eu comprei, que eu não dei nada por ele, mas eu gostei muito, gente. Eu peguei ele em promoção, né, no mercado. E olha, me surpreendeu, gostei bastante. Eu vou colocar uns paninhos de prato ali de molho. Já esquentei um pouquinho de água para colocar, misturar ali. Já coloquei uma água fria, e aí eu coloco um pouco de água quente também, né? Mas é isso, para ajudar ali no processo da limpeza. Não tá tão sujo, não, mas a gente faz isso, né? Eu gosto. E vamos lá, gente, começar mais um dia aí comigo. Se você chegou aqui no canal por esse vídeo, seja muito bem-vindo, viu? E vamos lá para mais um dia comigo. O sabão que eu tô usando é esse aqui, ó, gente, tá com a flecha. Ele é líquido, ó, 3 litros, rende 36 lavagens. E é muito bom, gente, o cheirinho então dele nem se fala. Gostei bastante. Ele tava bem em conta no mercado, então eu resolvi, né, pegar ele em vez do sabão em pó. Ó, já coloquei aqui, tem bastante espuminha, tá molinho, agora já vou colocar aqui os paninhos de prato. Que eu gosto de fazer quando eu lavo meus paninhos de prato, gente, além de deixar, né, eles aqui, ó, de molho, eu gosto de colocar eles pertinho assim, ó, do sol. Eu gosto de deixar no sol. Então vou deixar eles um pouquinho aqui em cima da bancada, ó, pegando esse solzinho e deixar eles enquanto eu faço as outras tarefas. Também tenho roupa para estender. E eu vou mostrar para vocês como é que tá o dia aqui também. Vocês viram como tá um dia lindo? Eu vou aproveitar, já vou estender minhas roupas aqui enquanto a Lulu tá dormindo. E aproveitar, né, esse dia, gente. Estender as roupas aqui cedinho, enquanto ela dorme. Vamos lá.
Agora já são 2h30 passada, já está tudo limpinho aqui, gente, graças a Deus, tão bom ver a nossa casinha assim, né? E eu terminei tudo pela manhã, só que eu não consegui mostrar aqui, aparecer aqui antes pra vocês, porque daí eu terminei e logo já tive que fazer almoço pra mim, pra Luísa, então não consegui mais, vou mostrar agora aqui pra vocês, terminei de estender as roupas também e cuidei da Luísa, né? Dei banho nela, cuidei, gente, coisa de mãe, né? Tem que cuidar mesmo, a gente cuida, a gente se vira nos 30. Mas eu consegui deixar a casinha ok aqui já pela manhã, graças a Deus. Ó, a Luísa tá aqui comendo um lanchinho, né? Uma bolachinha de leite que ela gosta. E tive que trocar já a bermuda dela, ó. Fez xixi, passou ali. Mas ó, gente, a casinha aqui tá ok. As bananas diminuíram porque a gente come mesmo. Amo banana comida em tudo. Ó, enfim, aqui eu não consegui mostrar, a bateria do celular terminou. E aí eu tive que colocar pra carregar. E não deu pra mostrar pra vocês, mas ó, o brilho que ficou aqui, a pia. E eu usei o sapólio, né? Saponáceo. E o sabão em barra, que a minha cunhada fez. Olha que maravilha. Gente, vocês viram que eu não precisei passar mais vezes a esponja? Passei uma vez, duas e ele dá... uma super espuma, muito bom. Nossa, como eu gosto de sabão caseiro. E aí ela me deu esses aqui e eu tô usando. Porque já acabou o meu da IP. Então já tô usando, ó. Troquei a esponjinha. Esponjinha nova. E é isso. Ó, tudo limpinho. Dei aquele trato, né, no fogão hoje. Ó, tirar aqui pra vocês verem. E ele pega um pouquinho de pluma, né, preto. Mas tá super limpinho, ó, gente. Finalizei com álcool aqui. Entrou uma chamada bem na hora aqui, gente, mas ó, ó o brilho que ficou nesse cantinho aqui. Eu gosto de deixar as espátulas que eu uso. Aqui eu guardo o sal, ó, ó, as formigas. Ai, meu Deus, eu esqueço às vezes que tem formiga aqui. E aqui eu tenho que colocar o meu salzinho temperado, que eu já falei pra vocês, né, que é o sal e os temperinhos que geralmente eu uso, eu coloco no outro. E daí nesse aqui eu deixo o sal. Purinho, né? Mas, ó, tá limpinho. Olha só, gente. Que lindo esse brilho. Aí, também tirei pó das coisinhas aqui. E a minha plantinha, eu coloquei aquela água de arroz, que geralmente eu não lavo o arroz. Mas dessa vez eu lavei pra colocar, ó, nas plantinhas. Aí eu coloquei, não deu pra filmar também, porque minha bateria terminou. Eu coloquei nessas duas aqui e na minha jiboia. Tá bonita, né? Tá nascendo plantinha. Nova aqui, ó. Eu tô aqui gravando, mas tô de olho na Luísa ali. Gente, a loucinha do almoço. Sujei pouquinha coisa, eu coloquei aqui. Já tá praticamente tudo sequinha. Daqui a pouco eu guardo. Coloquei esse paninho aqui. Ó, formiga de novo. E é isso, ó. Lavei aqui a minha fruteira também. Tem que fazer compras, por isso que ela tá vazia. Mas é isso, olha. Que maravilha. Limpei o meu relógio também, que aqui pega bastante gordura nele. Então, já limpei. Outra coisa que eu tava esquecendo de falar pra vocês é que eu limpei os armários aqui, ó. E por fora, né? Dessa vez. E finalizei com o álcool também. Também não deu pra mostrar, porque a bateria do celular acabou. Mas é isso. Tá tudo limpinho, gente. Pra começar a semana, tá tudo certo. Thank you.
Gente, tô inventando aqui agora uma ambrosia. Já coloquei aqui, ó, o leite. Vou medir, tá? Porque ele tá em outro local ali. E essa parte tem que ter cuidado. Vou colocar 1 litro de leite aqui. Prontinho, voltei a ligar o fogo aqui. E essa é a parte que tem que ter paciência, ó. O açúcar gruda tudo no fundo da panela, ó. Duro mesmo, gente. Bem firme fica. E aí ele vai desgrudando, né? Conforme vai esquentando aqui o leite. Ele vai saindo todo aqui, né? De baixo, vai dando sabor aqui. E aí depois eu vou acrescentar aqui os ovos, que eu já bati aqui, ó. E aí assim, gente, se vocês preferirem, dá pra peneirar, tá? Passar na peneira, eu vou passar. Só que não pode passar o garfo, tá? Pra sair, senão vai junto aquela peliculazinha do... A película do ovo, tá bom? Então, eu vou continuar aqui, ó. E daqui a pouco eu mostro pra vocês aqui. Depois que pegar o... A corzinha, sabe? No leite. Coloquei aqui pra trás por causa da Luísa. Tá formando já, ó. Aí eu vou deixar esse leite aqui, né, gente, apurando, ó. E depois eu mostro daí o resultado pra vocês como é que ficou, tá? A minha ficou nessa corzinha assim, porque eu não tinha a canela em casca e eu acabei colocando canela em pó. Mas eu coloquei. E o cravo, né, eu coloquei lá junto com o açúcar. Coloquei o restante do açúcar aqui. Só não mostrei, né? Aí coloquei o limão e o... E os ovos batidos. Vocês viram aí, né? Eu vou deixar aqui. Olha como é que ficou, gente. E ficou uma delícia, tá? Nossa, dessa vez eu acertei o ponto, ó. E aí você vai vendo o ponto conforme você vai deixando no fogo ali, né? Uns 40, 50 minutos ali. Você vai vendo se quer deixar caldinho ou não. A gente gosta assim, ó. Ai, ficou muito gostoso dessa vez. Muito mesmo. Muito bom. Só façam aí, tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo pra quem quiser fazer. É um doce super fácil, gente. Muito gostoso. Muito mesmo. A gente vai comer. Gente, eu vou fazer aqui um pãozinho de massa mole. Ó, já deixei as coisinhas separadas. Vou usar dessa vez essa farinha aqui da Coamo. É a primeira vez que eu uso. Eu espero que seja bom. Esse vai ser o fermento que eu vou usar. Eu sempre uso, né? Só que dessa vez comprei de pacotinho. Deixei já as coisinhas tudo separadinho aqui pra fazer esse pãozinho que é super fácil. Vamos lá. Ó, gente, prontinho. Coloquei a farinha aqui, agora eu vou colocar o açúcar. Eu vou usar 3/4 de açúcar. E eu já vou aproveitar e colocar o fermento. Eu só não gosto de misturar o fermento com o sal. Eu gosto primeiro de misturar aqui ele com a farinha, com o açúcar. E aí depois, sim, eu acrescento aqui o sal, tá? Depois de misturar bem ali, vou colocar o sal. É 5 gramas de sal, mas eu tô colocando a olho mesmo. 80 ml de óleo. Bem fácil, pãozinho. Forninhos, a água e o leite, ó. Tá assim, meio gorduroso, porque eu coloquei, né, com a medida do óleo ali que eu tinha medido. Aí, morno, a gente coloca aqui. É 400 ml de leite e 450 de água. Mexer bem aqui. Vou mexendo aqui até sumir tudo, né, as coisinhas, fica uma massa bem homogênea, bem linda. Pra gente poder colocar o nosso pãozinho ali na forma. Tô falando baixinho assim porque a Luísa tá dormindo.
bem rapidinho. A gente vai ter um pãozinho novinho. Rende 3 pães, tá? Olha, gente, como é que fica. Já bati bastante aqui, ó. Fica assim, tá? Ó. Tão vendo? Ó. Como é que fica a massa? É assim mesmo, tá? Agora, eu vou colocar na forma ali. Já deixei untada com óleo, com farinha. E agora, vou colocar ali pra crescer. E é isso, vamos lá. Agora, eu peguei um pouquinho de água aqui. E eu vou modelando eles, ó. Tô dando uma ajeitadinha. Prontinho, cresceu aqui. Eu gosto de deixar um pouquinho assim, ó, um dedinho, ó. Vocês estão vendo da forma? Porque quando eu coloco no forno, né, que já tá pré-aquecido lá, 10 minutinhos, ele cresce um pouquinho mais, né? Então é bom, sabe? Então eu vou colocar ela no forno da minha sogra. Eu tô usando o forno dela, tá, gente? Como eu tô sem forno no momento, eu tô usando o dela. Mas eu vou lá colocar. E depois eu falo quanto tempo que ficou lá, tá? Mas é super rapidinho que cresceu aqui, ó. É um pãozinho rápido, gente, né? Quando quiser comer um pãozinho novo e rápido, prático, é só fazer esse aqui. Vou lá colocar. Olha aí, gente, como é que ficou os pães. Lindos, né? Nossa, eu vou deixar esfriar agora, porque tá bem quente. Acabei de tirar. E eu vou dar um desse aqui pra minha sogra. Que ela também tá sempre fazendo. E aí, quando ela faz, ela dá pra nós. Aí, um desse aqui é garantido pra ela. Já falei, já dei um recado ali pra ela. Eu só vou deixar esfriar um pouquinho pra mim desenformar aqui. E aí, daqui a pouquinho, eu também já mostro pra vocês, ó, gente. Mas olha... Que lindos que ficaram. Temos pãezinhos, né? Por café. Agora só daqui a pouco vou passar um cafezinho também. E é isso. Ficou 40 minutinhos, tá? 40 minutos no forno. Aí eu fui virando lá. Porque aí um deles fica bem atrás. E aí doura mais o de trás, né? E eu fui, né? Virando eles lá no forno. Mas tá aí. Pãezinhos prontos. Olha, gente, agora mais friozinho o pãozinho, ó. Nossa, ficou lindo. Ó, super fofinho. Vale a pena fazer, ó. Bem fofinho fica, ó. Muito fofinho. E aí, eu cortei já assim, ó. Já deixar esfriando pra gente poder tomar um cafezinho, né? Ó. Mas, nossa, que cheirinho bom que tá aqui de pão. Vocês viram que fica bem certinho aqui em cima? Daí vai ajeitando com a colher. Maravilhoso. E o pãozinho da minha sogra eu já dei pra ela também. Ó. Café agora, né? Gente, comecei a gravar esse vídeo com vocês no dia 20 de novembro, hoje é dia 4, domingo, e atualizando vocês no próximo domingo, na próxima semana, já é o casamento, né? A gente vai ser padrinhos, e aí eu vou querer compartilhar também alguma coisinha aqui com vocês, né? Eu acho que vocês gostam, né, desse tipo de conteúdo, deixa aqui nos comentários,
E é isso, né? Fiz o pão, ficou muito bom mesmo. E eu queria dizer para vocês que vocês podem deixar a massa mais mole também, tá? Eu esqueci de falar ali, mas eu já fiz também mais molinha essa massa, tá? Do pão batido, né? Pão de massa mole. Enfim, gente, muito gostoso. E a ambrosia, então, uma delícia, né? Sobrou assim, para uns 2 dias. Não, gente, foi rapidinho a ambrosia. E também não dá muito, né? Dá uma quantia boa, assim, razoável, né? Mas muito gostoso mesmo, vale a pena fazer. E hoje aqui tá bem quente, então tô de coque, ó, tá bem lá em cima, acabei de tomar um banho. Hoje é domingo, agora já são 8h15 da noite. E organizei as coisas aqui para começar a semana também. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado, gente, de passar o dia comigo, né? Mais de um dia. Enfim, gente, eu espero vocês no próximo vídeo. Que Deus abençoe você, abençoe a sua casa. E obrigado pelo carinho e companhia, viu? Até. Tchau, gente.